Fala, galera do canal, aqui foi o João Gustavo, galera, hoje é live, né, galera? Ai, que merda, meu last day não quer entrar. Vamos lá. Vamos ver se entra. Foi! Não! Vamos lá, galera. Assiste, merda. Seu pedaço de merda. Pedaço de João. É. Assiste. Aqui, a fundação que eu já matou. Enquanto. Calma aí, Snipe. Galera, eu tô com muita vida com esse jogo. Foi! Vai tomar no suco! O que aconteceu, cara? Ah, vai tomar no suco! Será que você? Galera, eu tô com futura vida! Fala que vai. Engraçado. Galera, vou chorar. Será que eu não mais vou jogar Minecraft? Eu gosto dele. Galera, eu vou xingar alguém. Tô zoando, galera. Oi? Diz alguma coisa no comentário. Se vai animar. Galera, eu tô ficando puto da vida. Galera, deu errado, galera, a live. Jogo merda. João. Que eu faço, galera? Uma live de contra de merda. Galera, eu vou arriscar. Você. Deixa eu ver. Cadê? Eu vou chorar. Que merda! We'll go through the wastelands, through the highways.
Ah, tem um comentário aí? Quem tá escrito? Você. Sua mãe. Eu não era que falei. Tô achando sim. Por que? Eu sei que era gameplay. Quer ver? Galera. Tá intenso. Que live da merda, galera. Me ajudem. Vou jogar outro jogo. Vamos entrar no Minecraft. Ah, sacanagem, jogo. Vai tomar no suco. Nada que entrar. Onde estão entrando? O quê? É implicância comigo. Só que eu comecei a live. É, ó. É isso. Vê se a live tá ainda, vai lá. Não. Entra no meu canal, dois. Tá? A live já acabou. Não, não é possível. Ai, você não é um suco. A live acabou, é, passei primeiro. Deixa o rosto. Não, não, cara, nunca mais faz live, né, moral? Ah, não, né? Essa não, essa aí que gravou. Ai, tudo some! Ah, não, tá ainda. Tá. Entra. Escreve alguma coisa, por favor, me salva. Não, não, não. Ah, eu tô na live. Acho que acabou. Uhul! Eu acho que acabou. Meu Deus, muito obrigado. Ah, eu acho que é outra live, acabou ainda. Galera, ei, Guilherme. Vai fazer um negócio então. Vai, Guilherme. Vamos lá, tá assistindo. Ah, vamos, destrói. É, mas antes, tem que contar. Ah, sacanagem? Eu não entrei sua. Vem pra voar comigo, vai querer? Ah, faz o seu então. Ah, sacanagem. Faz o que tu quer, não tô nem aí. Vem, faz. Vamos ver se faz primeiro. Vai, três, deixa eu valendo. Olha, o jogo é meu, né? Pra voar. É igual esse aqui. Peraí, você. Vai junto comigo. Vou esperar, vou ter que manter dentro. Peraí, então. Não, é só nada.
2, 1, valendo. Já foi mesmo? Vou ter tentar. Ah, você é MG! MG, MG! Eu sou mito, você não faz MG. Bati não, olha aqui. Bateu, cara. Não bati. Agora não. Pronto, tá. Fica aí lá pra ir por enquanto. Eu vou entrar lá bastante. Fala que entrou, por favor. Fala que entrou. Fala que entrou. Não, entrou. Não, não. Entrou. Entrou? Entrou? Ah, foi. Ah, vai tomar no suco, cara. The love is all we'll ever trust. Foi sim. É. Consegui, galera. Aleluia. Ai, ai. Galera, olha o que tem pra matar. Tô pelado já, quase eu quase morri lá, tá? Vamos lá. Pera aí. Galera, vocês vão ver que é zumbi pra caramba. Eu já matei quase metade. Não, matei quase nada, na verdade. Tá tudo vivo. Eu terei que utilizar armas, mas a minha missão é matá-los sem arma. Aqui, ó, tinha a árvore de carvalho onde eu tô, tá vendo? Então, não tem mais. Não é triste. Vem cá, safado. Ai, ai, corre. Galera, fico brincando de dar volta. Sei lá. O que eu faço? Eu acho que vou ter que ir em casa pegar arma. Eu acho que vou ter que ir em casa pegar arma. Ou não. Vem correr. Corre, corre. Vou correr maratona. Mulher, não vai dar. É assim, galera. É a vida. A vida não é dessas. Eu desisto. Vou melhorar minhas paredes mesmo, tem nada pra fazer. Galera, também vou ensinar um negócio muito importante pra vocês que jogam Last Day. Nunca morrer. Também. Galera. O Irineu me contou. Que se você... Não, tô brincando, galera, é sério. Se vocês perderem conta de vocês, vocês vão aqui, ó. Tá vendo? Vai no canto superior direito. Então, aqui, ó. Vou clicar aqui, ó. Cliquei. Aí, você vai... Cadê? Acho que é regras. Não é regras. Cadê? Acho que é... Não é. Não é também. Não é também. Achei aqui. Cadê? Não, achei. Só também aqui servidor. Então, servidor de jogo. Servidor 2. Então, você que. Tá vendo esse negócio aqui embaixo? Tem um blog. No Facebook, entende? Então, clica embaixo, lá embaixo. Isso aí é tipo seu código, seu tipo seu IP. Pra se você perder sua conta, o jeito de se recuperar. Você vai no e-mail da Kelp e manda pra eles. Que tá até só você ir no jogo, vou mostrar pra vocês. Tirar mais. Ai. Tirem print, sei lá. Eita, poxa.
Eita, poxa. Eu sou um animal, galera. Aí eu queria um animal. Pera aí, seu bosta. Pô, galera, tô ficando puto. Putz. Pera aí. Por quê? Tá difícil de abrir. Não sabe como eu vou. Eu tenho um criativo. Eu vou ter que pegar mais dois. Você não tem. Ah, é. Eu vou estar só em casa. Galera, tô confiando. Ai, eu vou ficar na bola. Eu sou animal, galera, desculpa. Tire print do código, sei lá. Entendeu? Só se ir no jogo, ó. No jogo não, calma aí. Aqui, ó. Só achei last day, ó. Last. Tem como eu ter casa contigo? Ó, tá vendo aqui? Tem como você morar junto? No jogo não. É? Pode estar, mas no jogo não. É, tem como morar junto não? Não, por enquanto não. Até chegar online pode. Ó. Aí tu me fala que chegou online. Vai jogando, por enquanto vai ficando forte. Ah, galera, aqui no final, ó. E-mail do desenvolvedor, lá no último lugar. suporte@kelfirgames.com. Aí você entra lá e pronto. Pega a conta de vocês de volta. Eles vão enviar pra vocês tudo assim, entendeu? Aí vocês pegam, tranquilo. De boa, na lagoa. Deixa eu ir pra minha casa, que tá impossível isso. Acho que eu tenho que ser na base da arma, né? Quer saber? Vou tentar fazer isso num vídeo. Não vou conseguir não, galera. Parece possível essa perda. Hello, we know we go. Vai, descanso. É, por enquanto não tenho moto, né, galera? Que triste. Eu sou um merda na vida. Será que algum dia eu vou vencer? Cara, a vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Nossa, que triste, né? Sabe, eu vou invadir os meus vizinhos. O Hardman, o Rússia, porque é Rússia, não sei. Punk, quer dizer, sei lá. Alguma coisa assim. Galera, quando criar um clã, quando puder vir um clã, eu vou fazer um clã em 300, se vocês quiserem, não sei. É, um que você vai comigo melhor, né? Sei lá. Ou, galera, eu vou postar meu número, sabe? Aí quem quiser fazer parceria comigo faz. Mas, mínimo 5 pessoas. Não, máximo, quer dizer. Vou melhorar mais muros, entendeu, galera? Vamos lá. Caraca! Que legal! Antes não dava nem passar, agora eu passo. Que louco, bem louco. Ninguém me perguntou, né? Que triste. Sou um animal. Vamos lá, galera. Vamos melhorar os muros. Eu não faço ideia que precisa. Pera aí, deixa eu me lembrar aqui. Ah, tranquilo. Já tenho, sou um animal mesmo. Desculpa que eu sou muito burro, galera. Ai, ai. Cara, a vontade de rir é grande, mas chorar é maior, já falei. Ah, vai, tomando suco. Que maracujá. Aí o cara me fala que aumentou. Onde é assim com essa jossa? Ah, tô triste.
que eu acho do teu canal. É maneiro, né? Ah, vai tomar. Vai se ferrar. Agora. Vou invadir a pedreira nível 3. 2, quer dizer, 2. Pegar mais ferro. Já achei ferro. Tô nem te perguntei. Reconstruir minha casa, galera. Reconstruir minha casa, né? Minha casa era muito maior, galera. É a casa que eu joguei fora, ó. É que eu quebrei algumas partes que eu vi que tava exageradamente grande. Não sei que vai quebrar, mas dane-se. Eu vou parar pro nível... Ah, que merda. Zumbis são os filhos da mãe. Ô, desgraçado. Aí fica o cantinho secreto. Quando chegar online, ficar aqui na minha aqui, ó, machado. Aí eu vou achar aqui, ó, tá ali. Só que eu vi aqui, ó. Sai, vai. Pou, morreu. Que? Ah, sua skin, então. É o quê? Puta merda! Galera, aí ferrou comigo. Aí esse jogo me ferrou, galera. Ah, vai se ferrar. Meu Deus. Galera, eu aconselho muito vocês nunca pararem, nunca deixarem essa farm parada. E, tipo. Vai falar merda. Cara, eu tô falando aqui. Não, ela vai tomar no suco. Eu não vai. Galera, sabe que eu tô atirando no meio do nada? Que a arma não quebra, tá? Só pra avisar, sei lá. Viu? Não gastou nada. Cala a boca, ninguém te perguntou. Oh, meu. Não. Aí quando eu fui achar a flecha, eu vou ficar fora de lá. Só que eu queria ficar. Eu sei como tu viu assim.
minha armadura militar quebrou. Triste, né? Vou no bunker. Acho que vou no bunker, galera. Vou despreparado mesmo. Tô nem aí, só chora. Que viagem é essa? Tem coisa pra caraca aqui. Eu vou no banco lá. Vou comprar algumas coisas. Vou pegar dinheiro no banco lá pra comprar as minhas coisas. Eita, sabia. Vamos lá, galera. Vai se ferrar, cala a boca. Daqui a pouco vai brotar um zumbi verdinho aí. Vou galera, aqui não é necessário essas armas boas. Galera, o que vai vir aqui? Põe pra essa floresta inteira. Oi, Cláudio. E aí, Cláudio? Quer morrer? Morreu. Não deu, galera. Putz. Verdinho. Ih, zumbi burro. Olha. Cadê? Deixa eu ver de novo. Cadê? Ai, caraca, nem vi. Nem vi, galera, desculpa. Galera, o que vai vir, galera? Vamos lá. Torcida de um lado. Pimba. Que lixo, outra massa de servo. Vamos lá, galera. Vamos ver o que eu não preciso. Não preciso de... Adeus, Theo. Isso é skin. Deixa eu ver aqui. Ninguém quer saber sua skin, galera. Sua skin é uma merda. Igual eu. A tua skin é tão cocô. É igual você, em verdade. Aqui é tua cara no mato. Quero com você. Tá bom. Quero com Deus. Aqui o robô tá falando. Pô. Matou a bicha. Matei você. A bicha era aqui. Não, vai tomar. Não! Putz! Sai o bicho burro! Poxa, galera! Travou! Não tem. Cala a mão, vai fazer bom, faz o servo. Duas massas de serva, que eu quero isso. Uma boca de bola. Outro. Ih, não. Otário. Volte. Nossa, me falou muito mais. E é. Deixa eu ver uma coisa mais aqui. Galera, pra informar, só pra informar, né? Quem não sabe. Agora,
a árvore de carvalho, né? Ela aparece também no na floresta nível 3 e nível 2. Não aparece muito no nível 1, né? Não sei, mas não sei. É mesmo, é? É mesmo, eu vou virar minha torta. Que sorte. Porque você assim é meio. Não dois, porque é tudo fácil. Que merda. Tudo Guilherme. Outro lado do descanso. Vai? Não, não tem moto. Nossa, Guilherme. Minecraft. Deixa eu ver, galera, como é que tá a live. Fala assim, fala que dá uma fechada, igual fui eu. Aí, pô. Olha, não é hack. Eu sou hacker, galera. Level 99. Quem dera. Olha ali. Quem comentou? Cadê? Você sim. Cadê? Ué? Ah, eu sou um mendigo, desculpa. Tá com 95. Galera, eu sou um mendigo. Mendigo da cela. E aí, galera? Mendigo da cela. Eu valeu, Yuri Gamer. Salve pra tu, moleque brabo. É, salve. Para tu. Cadê você? Para tu. Galera, ai, desculpa. Ai, que feio, cara. Que feio, mano. Escrevi errado. Escrevi errado. O quê? Eu ia falar um bagulho pra ele, mas aí deixa. Eu falo? Melhor nem saber. Ah, quer saber, João? Não, né? Oi, galera. Valeu. Olá. O cara tão puto. Dá um like, né? Galera, compartilhem a live. Compartilhem a live demais. Papai Eric, dá like. Que vergonha, escrevi feio, hein? Putz, grilo. Galera, ó. Olha o que eu faço com pessoas que estão assistindo minha live, ó. Chego aqui. Vou se mais. Pronto. Ó, merece. Pronto, me inscrevi. Yuri Gamer. Salve e pronto, me inscrevi. Aquele cara, ele tem 1.000 inscritos. Viu, galera? Viu, galera? Me inscrevo. O cabelo é 1 inscrito. Não viu, não? Vamos lá, galera. Vou jogar um gancho L. Vamos lá, galera.